conquer. Receba! Sim! Não, não tava saindo. Salve, salve. Agora sim tá saindo, velho. Não tava saindo, Felipe Santos. Obrigado pelo like, viu, meu fera? E vamos jogar hoje com o nosso... Ó, ó. Pai ama esse conteúdo. Lindo demais, papai. Gente, vamos ajeitar aqui pra todos. Deixa pai configurar aqui. Deixa pai configurar aqui um negócio aqui, gente. Pera aí. Fechar o acesso. Bora. Bill, bora agora, né, gente? Se... Vem pra cá. Deixa eu baixar aqui, velho. Mano, e simbora. Conquer. Mano, eu não sei... Cara, eu não sei se eu vou história. Bora um pouquinho de história. Tudo travado ainda, comprei esses dias, né? Toma aqui meu café. Ô, joguinho bom do caralho, velho. Cara, é um filme, velho, isso aqui, hein? Nossa batalha te mudou para melhor. Embora, Bill. O Wyder aqui tá maior pau nas pregas, velho. Quem vai chegando, gente, gosta do jogo, deixa o like, velho. Deixa o like, miserável. Você está usando meu amuleto. Enfim, você abraçou a verdade que os deuses ancestrais negam. Verdade essa que acabou me expulsando. A verdade que abracei, Shinnok. É desperdício dar misericórdia a quem profana o plano terreno. Destruirei nossos inimigos antes que nos destruam. E começarei por você. Obrigado, Mandela. Tamo junto, viu? Obrigadão aí pelo like. Destinos piores do que a morte. O miserável é um gênio. Obrigado pelo compartilhamento, gente. Salve, salve, Gladson. Tamo junto, meu bebê. Obrigado pela presença, viu, meu príncipe. Rani Santos, eu mesmo. Obrigado pelo compartilhamento. Notificou aqui, viu, Rani? Gente, o jogo é muito massa, velho.
esse jogo. Cara, tá R$24 na Steam. Tá o número do Toad, isso. Tá aqui no Acre, mano. Ô, oh, demorou, velho. Bora marcar pra nós tomar agora um refrigerantezinho, uma cervejinha, um churrasquinho. Deixa eu colocar aqui meu iPhone aqui no carregador, velho. Porque iPhone, meu irmão... Não permite. Mais uma vez, o Deus do Trovão perturbou o equilíbrio da história. Perturbou nada? Mas saiba, a narrativa do universo se curva à minha vontade. É só uma questão de tempo. Mano, é um filme, né, velho? É um filme, pô. Você pode chamar teus tios, tua avó, teu avô, que eles vão pensar que estão vendo um filme, cara, nesse jogo. Mas, gente, não pretendo hoje ficar no modo história, viu? Hoje eu pretendo fazer uma parada diferente, gente. Galera que tá na live, que quiser opinar, por favor, gente. Diz aí se fica bacana, mano. Eu tô querendo jogar online contra outros plays. O que que vocês acham da ideia aí, mano? Online ou modo história, velho? Aí, o modo história eu coloquei no difícil, tá? Pra ficar uma dinâmica boa. Durante 25 anos, as forças especiais foram a defesa e o ataque do plano terreno. Nós repelimos Shao Kahn. Derrotamos Shinnok. No entanto, sempre pagamos um preço por essas vitórias. Há pouco tempo, o comandante Jackson Briggs foi dispensado com honras. As feridas, tanto físicas como psicológicas, impediram-no de continuar a servir. Eita, Janga. Honramos o pai da Jack. E também honramos o sacrifício dele, fazendo o que ele faria. Defender o plano terreno a todo custo. Sargento Cage. Apresente-se. Oi, rapaz. Sua liderança e perícia em tempos de guerra lhe conferiram uma promoção a comandante. Mano, eu nem ligo ter mais vídeo do que gameplay nesse jogo, velho. Eu nem ligo, mano. Eu nem ligo a luta ser menos do que o vídeo, velho. Porque eu não consigo passar os vídeos, mano. Eita, bater na mãe. Vamos lá. Ela bate mãe, ó, gente. Tá vendo aí? Ela bate em mãe. Não pode bater em mãe não, hein, piano. Nossa, velho. Ai, caramba. Cara, não é pra me ter posto aqui. Não é pra me ter posto aqui no difícil, velho. Não dá pra me jogar assim. Caraca. Toma, no estômago. Agora sim, agora eu bato. Ah! Não! Pronto! Ah! Macetei, macetei agora, velho. Agora vem, minha filha. Vem, pega um tiro aí. Não. Eita porra, tirou na mãe. Eita porra. Mano, por que que eu botei essa porra no difícil, velho? Mano, eu não tenho habilidade pra isso aqui, velho. Nossa, mano. Mano, tá muito difícil, viu, gente? Então eu vou morrer muito, velho. Repetir, velho. Puta que pariu isso aqui. Eu tô só me aquecendo. Calma, calma, que eu tô só me aquecendo. Renato Gomes, obrigado pela presença, bebê. Não, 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 não vai, não. Pega aí também. Toma! Ai, velho!
Não! Pariu. Mano, é difícil no difícil, viu? Pega! Ai, velho, mano, é muita pelona. Mano. Toma. Não. Ai. Morri. Puta que pariu, velho. Bora de novo. Puta que pariu, velho. Eu vou ter que mudar de nível. Mano, não dá não, viado. Tá doido, é? Tô usando toda a minha habilidade, instinto superior aqui. Opa, na boca. Pega, nós enxerga. Pega. Nossa, velho. Toma. Ai. Ai, mano. Ai, mano. Ai, não, velho. Agora fodeu. Ai, mano. Falta um tri, velho. Pô, gente, assim é foda, velho. Bora lá, concentração, velho. Boa. Ah, velho, quando começa a bater não dá, porra. Vai. Ah, mano. Matou. Eu vou vencer, viu, gente? Até que pariu, velho. Daqui a pouco estão fazendo meus vídeos que nem daquele chinazinho lá, velho. Toda vez perde no Street Fight, mano. Puta que merda. Não, velho. Ah, mano. Começou com isso aí, velho. Eu pulei, mano, pra evitar esse ataque. Ai, mano. Ai, mano. Ai. Velho, que desgrama, velho, é isso? É por isso que não ganha like com esse vocabulário de tanto. Deu like lá, hein, mano. Marca outras. O que tu quer, Jefferson? O que tu quer, Jefferson? Jefferson, baixa esse jogo aqui, Jefferson, pra nós reconta, ó. Mano, que é isso, velho? Velho, como é que os caras jogam isso aqui no difícil, mano? Não dá, não, velho. Velho, não dá, ó. Que fuder, mano. Agora eu vou ter que baixar o instinto superior, velho, pra ganhar disso aqui, mano. Véi, se a primeira luta aqui é fácil, tá assim, mano. Véi, vou ter que botar no normal, mano, porque não dá, não, velho, no difícil, não. Mano, olha isso, velho. Mano, é mais difícil que jogar online, velho, isso aqui, ó, ó. Não. Não, ó, mano, quando começa, já era.
Caraca, velho. Que sequência do cara. Nossa, morre. Aí, ganhei primeiro round. Cadê o Azone? Que o Azone, macho, hoje não. Talvez mais tarde, hein? Talvez mais tarde o Azone. Mano, que é isso, velho? Ah, mano. Pega aí, ó. Essa eu ganho. Essa é minha. Comandante King, pronta pro serviço. Melhor do mundo. Meus parabéns, comandante. É isso, velho. Melhor do mundo. Jogo de Geizo. Ops, de Toddy. Eu vou ter que excluir teu comentário. Vou ter que excluir esse daí. Exclui aí, Jeff. Senão o Facebook vai te dar um ban. Deixa eu excluir. Excluir comentário, mano, aí pra ti. É... remover. General Blade, Cassandra Cage. Pô, tô remover. Pronto. Eu vou remover, mano, porque senão o Facebook te dá um bloqueio, viu, Jefferson? Tá, mano, né? Não é zoa, não. É porque senão dá um bloqueio. Isso, jogo de todos. Coloca de todos. Jogo de todos. Excluir, peraí. Outro, remover. Pronto, removido, bebê. Tô ligado. Pois é, mano. Ah, tá, já excluiu? Ah, tá, mano. Não, é só pra não dar B.O. lá pra ti. Ó, Jefferson, vou fazer o seguinte contigo, Jefferson. Eu vou pro menu agora, viu? E agora eu vou lhe mostrar como eu sou bom nesse jogo, velho. Aqui dali foi um acaso. Towers of Time. Crypt. Classic Towers. Towers of Time. Luta. Eu vou jogar online contra algum fraco. Eu vou buscar um jogador agora aqui, viu? Obrigado por seguir. É o Davi. É o Davi. Fazer o quê, né? Não, partidas oficiais. Encare um outro jogador. Esse aqui, mano. Eu quero encarar um outro jogador, velho. Vamos achar uma partida online. Depois eu volto. Quando estiver jogando, te manca, seu nojento, velho imundo. Tem que parar de ficar na cúpula do Azone. Só o Azone. Vou, borboleta, vou. Você tem que ver outros jogos também, Jefferson. Tem que ver também como é bom. Você tem que ver como é bom também, mano. Ó, vou numa partida casual aqui, ó. Só pra tu ver, mano, como é que é. É bacana, velho. Isso aqui é bacana, você vai ver. Vê aqui meu zap. Bora achar aqui, mano. Se achar, né? Nem sei se vai achar, né? Achou, ping mais ou menos. Taxa de performance ótima. Eita porra, chance de vitória. A minha chance de perder aqui tá enorme, viu? Cara, se esse cara tiver os... Cara, ele tem uns... Ah! Pena que não tem como tu me ouvir, viu? Não, tá normal aqui. Eu gosto desse ambiente aqui, mano. Eu gosto desse ambiente aqui. Eu gosto do jardim, velho. Vai perder, fera. Vai perder. Tu não tá me ouvindo, não, mas tu vai perder, velho. Dá pra ver o... Nota! Nossa!
Toma. Nossa, velho. Ai, mano. Ai, mano. Ah, velho, meu pinga. Ai, porra, velho. Que é isso, mano? O cara é bom, velho. O cara é bom, hein? Round two. Fight. Nossa, velho. Nossa, mano, o cara apelão com essa praga aí. Não, velho. Não, mano. Não. Ah, velho. Mano, deixa eu pegar. Não sabe fatality, porra. Aperta aqui no coisa e vê as opções. Corno não sabe nem as fatality. Bora, vou revanche. Eu vou revanche. Não, quer mais cutscene não, vai se fuder. Ai, mano, ele toda vez defende aqui. Ai. Ai, mano. Ai, velho, eu não acredito nisso, mano. Esse cara não morre nunca. Que corno. Round two. Fight. Ai, mano, ele defende muito bem isso aqui, velho. Ai, velho. Mano, esse cara é bom pra caralho, velho. Ai. Ai, mano. Que... Ai. Pega no meio dos dentes, pau no cu. Toma. Mano. Ai, mano, vai me vencer. Porra. Aí é ruim. Eita. Ganhei aqui, Fernando. Porra.
Mano, é online, velho, é online, pô. Eu conto um play bom, mano. Eu comecei a jogar esses dias, velho. Ai, velho, mano, o cara é muito bom, velho. Esse cara usa o melhor personagem de apelação que a gente tem. Ai, mano, vai me matar. Ai, velho. Zoando, mano. Na hora, Fernando, relaxa. Relaxa, relaxa, mano. Tô ligado. Mano, esse cara é muito bom, Fernando. Ó, ó, ó. E não sabe dar um fatality, filha da puta. Mano, não é possível. Vem, não é possível, mano. Mano, e eu me achando bom aqui no meio da galera aqui, do pessoal, velho. Que é isso, velho. Mano, o cara... Cara, esse cara, ele sabe, ele joga bem. Mano, deixa eu escolher, velho, vou ter que escolher outro lutador, mano, não dá não. Não, eu quero a revanche, bebê, viu? Cara, eu queria muito poder saber o que o cara tá falando aqui. Ei, Vitória, amigona, como é que você tá? Cara, eu vou esperar, cara, mano, como é que eu vou ganhar desse cara, velho? Mano, ele só joga com essa peste, velho. Mas que se foda, eu vou com o Aiden, mano. Eu vou com o Aiden, mano. Ele só joga com essa praga aí, velho. Mano, ele só joga com essa personagem. Ô, Fernando, ele só sabe jogar com essa personagem, mano. Ele treinou apenas com essa personagem, velho. Se ele precisar usar outra, ele não vai conseguir ganhar, velho. Cara, sabe quando... Vitória, sabe quando eu tô naquele negócio que eu tenho que vencer o cara agora? Pô, pra falar pra ele que eu sou melhor. Ai, velho, mentira, mano. Ai, velho, como é que eu poderia derrubar, mano? Eu esqueci. Ai. Ai, obrigado pelo compartilhamento. Ai, mano, esse cara é peludo demais. Ah, filha da puta. Vai, ganha dele, vou ganhar agora. Agora com o Ang eu vou ganhar. Ah, Mortal Kombat, que jogo é esse, meu amigo? Mortal Kombat, Fabianão. Meu bebê, como é que você tá, meu príncipe? Edinaldo, obrigado pela presença, viu, Edinaldo? Agora ele sentiu. Nossa, mano. Nossa, mano. Mano, ele veio com tudo agora, velho. Ah, miserável. Mano, ele lembra os combos, velho. Mano. Ai, velho. Filha da... Manda um abraço pra Ana Cecília. Abraço, Ana Cecília. Vem. Ah, mano, mentira, velho. Mano, ela vai me dar minha pisa. Uhum.
Ai, mano, velho, ele apela demais isso aqui, mano. Ai. Não, velho. Ai, mano, que cara. Velho, e o Resident Evil tá conseguindo jogar, tu fez o backup dele. Tá aqui, mano, tá normal ele. Mano, o cara ainda me meteu um fatality. Oh, olha, filha da puta. Queimou meus bagos. Nossa senhora, mano. Eu vou fazer isso aí contigo também, viu, meu fera? Eu vou fazer isso aí contigo também, viu? Cara, bicho, filho de uma... Mano, vou escolher outro lutador, velho. Não, meu irmão, não coloca, não! Seja homem! Seja homem! Isso, seja homem! Ele foi... Agora eu vou ganhar esse corno. Cara, mano, eu tenho que ganhar desse cara, velho. Não, do Vera mesmo, pô. Vai virar bagunça isso aqui já. Cara, ele só joga com a mesma personagem. Mano, eu queria ter um Exterminador do Futuro, um personagem mais... Mais assim, velho. Ah, mano, se foda, velho. Vou com o Cabal, mano. Virei carne moída, bife, canela. Fiquei sem uns ovos ali, tudo queimado. Não sei que te acho foi aquilo não, velho. Bora lá, bora lá. Mano, esse cara é bom, velho. Esse cara é bom, mano. Ah, mano, mentira, velho. Mentira, mano. O cara saiu, velho. O cara saiu, gente. Gente, o cara saiu, velho. Acho que o cara pensou que eu não era digno de vencê-lo. Não, também, depois de eu vencer duas vezes o mesmo cara, meu irmão. Três vezes o mesmo cara, aliás, eu também dizia, não. Quero mais, não. Ah, mano. Mano, vamos ver se nós pegamos um oponente mais fraquinho, velho. Porque puta que pariu, né, mano? Caralho, velho. O cara... Ó, tenho 49% de chance de vitória. O meu oponente tem 51% de chance, velho. Porque de três lutas que eu tive três oponentes, eu venci dois. O cara de 29, ele venceu 27. Caralho. Mano, o cara é brabo. O cara é brabo, velho. Fabiano... Eu vou pegar. Cara, eu vou pegar um mais difícil ainda, velho. Eu tô até vendo. Porra, o cara não perde, não, velho. Mano, agora o meu Scorpio brilha, hein? Agora o meu Scorpio brilha, viu, Edinaldo? Ó, o delay, mano, que eu tô tendo, ó. Não, sou Play 2 agora, sou 2. Bora! Bora, bora no canto que tu quer, meu irmão. Tá, aceita aí a cobra. Bora! Mostra que tu é taludo. Mostra que tu é taludo, mostra. Parece que todos são... Mano, velho, eu comecei hoje, velho. Eu comecei hoje, mano. Os caras estão jogando Mortal Kombat Online aqui, velho. Aquele... Mano, dá uma pesquisada nos melhores jogadores de Mortal Kombat, mano. Velho, eles jogam contra os melhores dos melhores, porque simplesmente a máquina não consegue nem tirar dano deles mais. Ah, mano, tiração, velho. Toma também aí, vai. Vem cá. É, esse vai tentar na graxa. Esse aqui vai perder. A internet dele também pode estar ruim, né, gente? Lembrando, né? Ai, velho.
Ai, porra! Que é isso que é esse bicho? Ah, não, mano. Ah, mano. Vem, caralho. Ah, mano. Mano, o cara é bom, velho. O cara é bom, mano. Existe campeonato disso aí. Nego se mata em briga. Mano, existe, velho. Os caras querem brigar de verdade, pô. Os caras se xingam, mano. Cara, o cara é bom. Não, o cara é bom, velho. O cara é bom. O cara é bom, mas sou mais eu, viu? Ai, mano. Pô, velho, errei o gancho, mano. Toma! E vê se minha primeira partida... Tá, é... Pra baixo... Pra trás, pra baixo. Eu tenho que olhar ligeiro, é? Ah, mano, eu tinha que olhar ligeiro, velho. Eu tenho que ser ligeiro. O online continua, não é que nem modo histórico a gente é para ali. Revanche, papai. Vem, vem pra cima, vem, fraquinho. Vem, vem. Cara, é bom demais a gente ser melhor, ó. É bom demais a gente ser melhor no online. Ai. Toma. Mano, deu um delay, viu, gente? Deu um delay no jogo agora, hein? E aí, eu vou de nada agora. Agora de nada, like. Obrigado. Nossa. Mano, velho. Mas eu também não tô. Eu não estou. Nossa. Ah, mano. Mentira, velho. Mano, o cara. Esse cara também é telãozinho pra cacete, viu, velho? Ó, ó. Matou. Não, não matou. Ah, velho, não consegui, mano. Eu não sei onde é que é o X aqui, velho. Não sei se é o controle do Xbox, eu não sei. The King of Fight eu já joguei muito. Ah, The King of Fight eu já joguei também. E aí, rapariga velha, fala Lulu, meu bebê. Lulu, bem-vindo à live, viu, Luluzão? Vamos ver se ele vai querer revanche. Mano, ele já perdeu duas. E aí, vai querer revanche? Olha. Olha que tu não aguenta. Tu não aguenta, homem. Tu não aguenta. Cara, eu queria muito que desse pra se comunicar com outro play, mano. Meu irmão, é Scorpion. Come on.
Mentira, velho. Cara, esse cara vai sofrer. Mano, seria top, velho. Iria. Eu sou um. Eu xingo até meus irmãos jogando isso aqui. Ah, velho. Ai, mano. Ah, mano, mentira, velho. Matou, faltando um pouquinho, mano. Ele cagou esse especial. Ó, matou. Deixei ele vivo no jogo, que ele já tava morto. Eu fui inventar brincadeirinha com o cara, humilhar o adversário, velho. Não pode. Obrigado por seguir, Edvan. Olha. O Tank Life aqui atirou. Não vou mais dar chance não, velho. Olha aí, ó. Não! Eu tô falando? Olha aí, ó. Meu irmão, aonde quer que você esteja, de onde que você seja, viu? A revanche vai ser agora, viu? Mano, o cara é bom, velho. Tô falando aí, Fabiano, que o cara é bom, velho. Vem. Agora eu não vou te dar nem chance, meu irmão. Tá vendo o que que dá a gente ser bonzinho? A gente, ah, bichinho, legalzinho. Deixar ele ganhar uma. Não, pau no cu dele agora. Agora eu vou humilhar. 2-1 pra mim já. Pra não restar mais dúvidas. Pega aí, agora é a tua vez. Pega o ouvido aí. Vai. Legal fazer isso aí com os outros, né? Ixi, mano. Olha o delay. Olha a conexão. Na hora que eu coisei, quando dá esse delayzinho, é a conexão de rede, viu? Ai, mano, esse gancho. Ai, mano. Pega, agora sim, vem. Obrigado pelo like, Jean. Eu gosto disso, de sangue. Não me tira. Ah, mano, eu defendi. Para de defender, por quê? Matou. A tela está escura pra mim faz um tempo. Não, mano, tá rolando normal o jogo. O jogo tava rolando normal. Ó. Eu vacilei nessa, ó. Eita. Ai, tá falhando. Ai, mano, vai descer. Facebooks. Ó, consegui. Ó, ele conseguiu. Ah, mano, mentira, velho. 2-2, mano. O cara do nada tá ficando bom. Cruel, viu?
2x2, Fabiano. Agora, Fabiano, bora pro dizer. Bicho, eu queria muito esse cara tá me ouvindo agora, que eu ia dizer pau no cu. Eu ia pegar ele assim, que nem tô pegando esse dinossauro aqui. Ah, puta. Corno. Revanche. Pegou, mano. Pegou, mordendo a cabeça do dinossauro. Ficou esquisito, ficou esquisito. Eu senti que ficou esquisito. Ah, mano, mentira, velho. Eu bato um monte nele. Ah, não. Já tá puta. Mano, que porra que você virou um jogo de tiro, foi? Esse cara tá... Vem cá, vem, vou mais precavido agora, velho. Toma, porra! Último round! Pega aí. Não. Não! Não! Ai, velho. Ah, mano, mentira, velho. Mano, tá tendo mais que ataque Zack, mano. Que desgraça, velho. O cara me venceu. Mano, o cara pegou meu jeito de jogo, velho. Ele tá atento com meu jeito de jogo, velho. Ó, ó. Mano, essa distância aí, mais ou menos, ó. Ah, só sabe também fazer isso aí. Só sabe fazer também isso aí. Não, não quero. Eu quero cortar as cantinhas, velho. Oh, meu Deus, oh, meu Deus. Foi um vagabundo safado. Tua mãe pimba. Mano, que jogo do caralho, velho. E aí, Rian, obrigado pelo like, viu, Rian Torres. Torres, prédios, arranha-céus. Obrigado pelo like. Mano, agora... Ah, velho, agora eu ganho. Porra. Não, 3x2 pro cara, velho. Eu já tô... Ih, tá pagando de beicinho agora, é. E isso, confirme aí, meu irmão. Estabelecendo revanche. Confirme aí, meu irmão. Confirme que agora você vai sentar na graxa. Tava só zoando. Mano, tem agora que você marcar o teu luto com esse cara agora. Toma, agora é perfeito, viu? Aí, ó. Perfeito, filha da puta, corno do caralho! Porra, é! Porra! Thank you.
Começou a putaria dele. Porra, pra não restar dúvida. Honey, vem cá. Ia morder a cabeça do cara, Honey. Que história é essa? Não ia não, viu? Ah, perdi de fazer o perfect... Oh, perfect. Fatality. Vou ficar só olhando tu cair, otário. Segura aí, ó. Ganhei até recompensa, ó. Pela partida linda que eu fiz. Cara, eu queria muito poder ouvir o personagem, mano. Não sei, eu não... Ixi, é bandido. Agora ele ficou puto. 3-3, gente. 3-3. Vou contando aí, velho. Velho, eu e esse cara tamo numa briga louca, velho. É mesmo nível, é mesmo nível. Eu sou um pouquinho melhor. Ele puto. Agora ele vem puto. Ai, mano, mentira, velho. Não. Não, não, não. Que isso? Mano, não tinha que ter especial nesse jogo. Não tinha que ter isso aí. Matou. Ai, mano. Se eu acerto esse gancho nele, já era, velho. Mano, ele vai ganhar essa, velho. Muito precoce, ele já esperava. Já, mano, já esperava já. Ai, mano. Jogou o dinheiro na sua cara e te chamou de... Ó, de novo. Eu só... Ah, vai fazer a mesma coisa, ó. Tá sangrando mais que mulher naqueles dias. Ai, mano. Receba. Cara, vou... Ó, ele ganhou recompensa. Cara, vou revanche. 4-3 pra ele, velho. Que é isso, mano? Comprei, mano. 24 dólares. Número do Todes. Mano, agora eu tô puto, velho. Você despertou o dragão, viu, meu filho? Ah, mano, mano, isso aqui... Ah, velho, essa... Véi, parece que não... Ai, mano... É, pode ser, dá filé... Mano, mano, bicho, ele com poucos golpes, velho, ele me acerta, eu não sei se tem... Eu não sei se tem alguma coisa, mano, aqui no jogo de upgrade de personagem que já automaticamente... O cara, eu sinto que ele tira... Mano, ele me acerta bem menos, velho.
Ó, ó. Mano, o coisa dele tira... Tudo dele tira mais. Ó, daqui, ó. O meu tira... não dá nem pra ver o que eu tô mostrando pra vocês, né? Ó, ó, mano. Ó o tanto, velho. Mano, eu tenho a sensação de que eu bato muito no nesse cara, velho. Ó, o tanto, mano. Não tira dano desse corno, não. Ai, velho. Sério isso? Toma, venci. Mano, eu não consigo fazer essa porra. Bate muito pro cara. Ah, essa merda. Eu bato muito no cara, Júlio. Mano. 4x4, viu? 4x4, velho. Se eu vencer agora, eu não jogo mais com esse cara não, viu? Porque esse cara é um merda pra mim, viu? Já peguei a mãe como vencer ele. É só eu não ficar perto dele. O personagem dele, mano, tira muito dano, velho. Eu não sei se aqui... Eu não sei o que que é esses negócios aqui, que eu não jogo Mortal Kombat. Só jogava Piratão. Eu não sei o que que o jogo upa aqui, mano. Opa! Toma. Ó! Oh. Pega aí, ó. Tentou me pegar ali, ó. Ah, bocózinho. Aí. Ai, mano, mentira, velho. Pega aí, ó. Morre também. Ó, se duvidar, ele nem vai morrer com o meu. Ah, morreu, morreu. Agora morreu. Sequência de golpes forte. 4 é o seu número da sorte. Vai ser o 5. Mano, mentira. Ai, mano, mentira, velho. Mano. Caralho. Final round. Fight. Agora ele vai se fuder agora, que eu peguei a mãe do personagem dele, mano. Mano, que a gente tem que pegar a mãe do personagem, velho. Ai, mano, mentira. Não, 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 velho. Ele vai me vencer, mano. Porra, velho. Mano, olha isso, velho. Ó, aquela. Ó, olha o tanto que o personagem dele me tira de dano, mano. Não, especial, velho. Ah, furou os dois olhos, clavícula aí. Yeah.
baixar, porra! Ah, mano, eu não sei fazer fatate. Vai tomar no cu, Overseer. Porra, 5x4 pra mim. Eu sou o melhor. Eu sou o melhor. Tomou uma macetada forte, tuas nádegas, viu, Júlio? Mano, esse jogo tá me dando dor de cabeça pra caralho, velho. Puta que pariu, mano. Como é... Eita, revanche. Não, revanche não. Não, porra. Eu apertei sem querer. Eu apertei sem querer aqui, mano. Eu apertei sem querer. Vem cá, vem. Agora é só perfect pra ti, tá? Pega aí ainda, ó. Porém no olho. Tu que gosta, né? Ah, mano. Mentira, velho. Mano, esse cara toda vez usa isso, velho. Vendo os combos lá. Tem, eu tô ligado. Eu só não sei a distância. Tem uma distância de cada personagem. Esse cara só joga com esse, mano. Que nem o... Que nem o outro lá, velho. Aqui. Faleceu. Vem. Vem na tua apelaçãozinha, bebê. Mano, esse personagem dele só tem isso. Ele tem que estar vindo pra cima direto, ó. Eu vou aproveitar aqui na... Já era! 6x4 agora! 30 vezes a mesma jogada. Vendo os combos. Eu tô ligado, mano. O ruim é fazer aqui, velho. Dá uma dor de cabeça do caralho. Mano, mas é difícil, velho. Esses caras são ultra hard, mano. Mano, os caras tão jogando. Oh, o cara é nível. Meu irmão. Próximo oponente. Vá tomar. No toba, não quero mais você, viu? Chupa, abre vantagem. Mano, eu acho até que o cara tá me ouvindo, velho. De Blue Label? Blue Label não é bebida, miséria? Ô, Júlio, os caras são tudo trahardzão aqui, mano. Você é louco? Bora buscar a partida com mais facinho. Ó, quer ver? Agora eu vou pegar uma sacudida de outro cara ali. Eu já peguei a mãe, mano. Já não perdo mais pra aquele cara ali, não, velho. É manter a distância, tá ligado? Aquele personagem é manter a distância porque os muros deles atingem bem mais. Ele é forte, aquele cara lá. É um personagem forte. E a gente pega e... Contra quem? Ah, tá. Eu tenho 29% de chance de vencer e o cara tem 71%. Eu vou aceitar. Eu vou aceitar. 29 contra 71. Qual a possibilidade? Qual a possibilidade, né, gente? De eu só tomo royal. Qual a possibilidade de eu perder isso aqui, né, velho? 29% de chance de ganhar, né? Receba! Sim! Corona? Tô não, bebê. Tô não. Oh, Jean, apaga o comentário do Júlio, porque senão ele vai... Ele vai pegar um ban do Face, hein, mano? Ele usou a palavra pura. Só que com T. Dá a ver. Ah, o cara desistiu. Aliás, caiu, acho, a partida. Ih, que desbloquear não leva a nada. Hã? Ô, Jean, apagou? Ah, tá, valeu, mano. Valeu. Não, apagou não. Apaga esse comentário do Júlio, mano, por favor. Vou ter que usar outro celular pra apagar. Não sei nem como é que apaga aqui no iPhone.
Pague pra mim, por favor, meu modera. Não, não pode. É porque não pode não, o Júlio. Senão... Tu mesmo pode excluir, Júlio, teu comentário. Mas porque senão o Facebook pode te notificar aí, mano. Não dá B.O. pra mim não, mas dá B.O. pra quem digita, tá ligado? Aí o Facebook te pega aí, ó. Isso aqui é tu. Isso aqui é o Facebook, viu? Ó o Facebook aqui em tu, ó. Ó o Facebook em tu, ó. Ó, ó. Ó, ó. Pronto, cadê Júlio? Abriu. Ué, aí. Removido por moderador. Conseguiu, conseguiu, bebê. Conseguiu. Valeu. É porque se o Facebook pegar, ela passa, filtrar lá no sistema, já era. Esta palavrinha dá problema. Já me deu problema. Profissão mais antiga do mundo é proibida de falar. É, mano, tem várias coisas no Face que ele proíbe nós, velho. Tá entendendo? Tem coisa aqui que eu tô doido pra falar e não posso. Infelizmente, não posso, porque o algoritmo do Facebook pega. E tem coisas que não pega, tá ligado? Tipo, corno... É... Várias outras palavras aí não pega, mas tem outras que pega. Infelizmente. Caralho, velho. Não tá achando partida não, mano. Mais, hein? Procurar aqui de novo, mano. Não tá achando mais partida não, velho. Se não tiver jogadores, não acha mesmo, velho. Faz o L. Livre é o meu jeito de ser. Eita. Aí, é show. É, agora eu tenho 50% de chance. Receba. Eu vou aceitar. Eu tenho mais chance. As apostas estão em mim, viu? Faça aposta aí, viu? A banca tá aí, hein? Manda o jogo que eu te bagaço, viu? Bagaça nada. Pera aí. Mano, o cara joga com o Liu Kang, velho. Mano, o cara joga com o Liu Kang, gente. Ava, se não tiver jogador, não tem partida, como descobriu o Sherlock. Não, modo online, né, bebezão? Modo online, né? Nossa, velho. Hanizinho é o cara, agora sim, velho. Mano, só que contra o Liu Kang, velho. Acabar é muito fraco. Não. Eu não sou o Liu Kang, eu sou o Cabal. Sou o Cabal, tomou um murro e virou. Não, pô, eu que sou o Cabal. Pera aí, velho, vou escolher outro lutador. Tá doido, cara? Foi logo com o Liu Kang, velho. Ainda bem que esse cara é ruim, mano. Esse cara é abaixo do meu nível. Se esse cara fosse igual ou melhor. Não tinha ganho, não. Tá doido, meu irmão. Tira essa colher de chá, meu irmão. Bora.
É, e vamos. Bora ver o que ele vai dizer, né? O cabaço, isso sim. Não, pô, eu nem observei que o cara tinha escondido o Liu Kang, velho. Vai, por que, que o cara não escolhe, porra? Vai, cabeça de pomba murcha. De novo no mesmo lugar. Cara, eu me amarro nesse lugar, cara. As folhinhas caindo e tal. Pega o Sub-Zero, namorada da Frozen. Peguei o Sub-Zero, se eu não me engano agora, velho. Sub-Zero é bagulho doido, velho. Quer dizer, eu não sei, né? Mano, não acredito que eu tô jogando como se isso aqui fosse Super Nintendo. Ai, mano, travou agora. Agora vai. Eu vou lá, meu querido. Amanhã eu tô na luta. Boa noite. Boa noite, Fabiano. Obrigado pela presença, tá, meu príncipe? Só esperei levantar. Ah, na cervejinha. Perdeu as duas que foi. Ah, mano, não consigo, velho. Não consigo dar fatality, mano. Vai tomar no cu. Mano, eu nunca consegui dar fatality, velho. Nem no Nintendo, nem no Play 1, nem no canto. E o fatality, só se fatality fosse x quadrado, x quadrado, x quadrado, x quadrado. Que tinha um no do Sirax. Que era assim no Play 1, né? Mortal Kombat Trilogy. O cara vai pedir uma revanche, quer ver? Não, encerrando o jogo? Ele nem quis tentar. Seu oponente deixou o jogo. É um cuzão, viu? Meu oponente é um cuzão. Tem de nada, meu oponente, velho. E o que foi isso? Pera. Mano. Partidas oficiais. Melhor de três. Boa partida oficiais. Vamos partida oficial. Agora vai me fuder. Agora vai me fuder, velho. Não, Júlio, não, Júlio. Ninguém vai me pôr na parede, não, viu? Júlio, não me fala plantar a mão nas tuas enxergas, não, viu, meu irmão? Curtida, tô te conhecendo ainda. Já vou explorar as crianças pra pegar cafezinho pro pai. American Pie. Lá ele, Júlio. Oxi, que é isso, Júlio? Mano, vou partir dos oficiais agora, velho. Porque agora eu tô me sentindo cara já, viu? Ah, eu tenho 58% de chance, velho. O cara só tem derrota, eu não tenho nenhum jogo aqui. Mas também tem derrota, então tem mais chance. Ou talvez aqui todo mundo é muito bom, né? Não, vai ser esse. Lá vai o cuzão, vai ficar escolhendo, vai. Pode escolher, mano, todo mundo só escolhe esse cenário, velho. É o melhor cenário que tem. É o melhor cenário que tem, Júlio, esse daí, mano. Gente, pra quem quer o jogo, viu? Quer jogar assim online, quer jogar contra mim? R$24 na Steam, viu? O jogo tá custando, mano. Não sei nas outras plataformas. Não sei no PS4, não sei no PS5. Eu sei da Steam.
Tá R$24 o jogo, viu, mano? Tá uma pechincha, velho. Menos do que uma caixinha de cerveja. Mano, só falta o café. Mano, não vou dar chance pra esse cara não, velho. Bora. Ai, velho, mentira, mano. Ah, tirou meu pepete. Caralho. Já era. Cara, o cenário é bonito, velho. Tem um mozão. Já leu, tá, Júlio? Sei, velho, não consigo. Tá bom, é, doa pra nós aí, chefe. Pô, mano, todo isso, senão eu doava mesmo. Essa menina da China veio com Covid. A TV de cuja no mínimo 500, filhão. Coisa tá feia pros solteiros. 500? Que 500, velho? Tu tá tomando o quê, velho? Não, na PT é avanche não, viu? Ei, irmão. Cara, ah, tá, aqui eu não decido. Fudeu, otário. E aí, Valdinei Ramos, obrigado pelo like, viu, meu fera? Mentira. Mano, agora ele vê. Cara, ele tá jogando o que ele não sabe ver agora, mano. Mano, ele tá jogando o que ele não sabe agora, velho. Ai, mano, mentira, velho. Nossa, mãe, vai me ver. Caraca! Mano, o rolê depois uns 200 e depois um abatedor. Ah, não, mano. Até o cara sabe da fatality, eu não, velho. Mentira. Eita. Tá, pô. Começou cortando na piroca, velho. Caralho. E contratar aquelas meninas profissionais. Ah, Júlio. Escolhi aqui um outro lutadorzinho, tá, meu filho? Pera aí. Tá? Acaba desse, né? Nem um ping evangélico. Johnny Cage. Black Dragon Fight Club.
Vem pra cima, pai. Vem pra cima. Eu, não, quer dizer, do jogo, viu, Júlio? Do jogo, viu? Pro jogo. A gente não pode falar essas coisas aqui que o Júlio é todo emocionado. Agora vamos lá com o Johnny Cage, velho. Eu só faço o serviço de eletricista para as mulheres, pô. Luz para todos, né? Você faz a luz lá na casa dela, depois estão na maternidade dando a luz. É verdade. Meu Deus, cara. Que é isso? O Honey parou de cobrar de você, hã? Pera aí, Júlio. Já eu vejo, Júlio. Nossa, mano. Ai, velho. Que é isso, mano? E contra-ataque as minhas profissionais. O rolê. Mano, que é isso, velho? Mano, esse cara emenda combo demais. Ai, mano, mentira, velho. Ai, mano, mentira, velho. Joguei o ataque, mano. Matou. Matou, matou. Matou, velho. O cara matou aí, mano. Ó, fudeu aí, ó. Fudeu agora, gente. A gente parou de cobrar de você. Vai, essa é a merda, vai. Agora que eu vim entender agora a piadinha. Ele falou que tu cobrava para eu usar sua maquininha de carimbar papel higiênico. Lá eles, ó. Ah, mano, o cara foi... Mano, eu venci a primeira partida. Era só ter mantido o naipe, cara. Mas o cara é bom, mano. O cara é bom, velho. Ah, mentira, mano. Mentira, velho. Ah, velho. Mentira, mano. Que não deu, velho. Ficou 2-1. É, melhor de 3, verdade. Melhor de 3, mano. Esse modo aqui, velho. Ô, mano. Que foda foi isso aqui, velho. É... Ó, dá pra convidar um amigo. Quem tem? Ah, mentira que o Marcelo tem. Mentira, né? Fudendo, o Marcelo tem. O Marcelo tem. Cara. Queria muito que um de vocês da live tivesse jogo aqui pra me poder amassar vocês aqui. Não vai dar, porque ele não tem, ele não vai estar tá jogando esse jogo. Ó, tem como customizar uma sala. Treinamento, sala. Escolha uma sala para entrar, velho. Que legal, mano, isso aqui, mano. Pega os padrões do reino dos pedaços. Vamos achar aqui uma partida casual, mano. Essa de 3 rounds aí não é legal não, porque depois do 3 foi as 3 tentativas. E já era, velho. É só o empate e desempate, no caso. Tá, tem 50% de chance de vencer. Eu vou mostrar pra esse corno como é que se vence, viu? Cara, eu tenho 10 vitórias e 7 derrotas, mano. Que porra, velho. Que...
Mano, não tem os personagens que os... Cara, não tem os personagens que esses caras têm, mano. Ó. Ó, só tem o Liu Kang preto e o Liu Kang queimado. Eu não tenho, mano. Eu não tenho os personagens dos caras, velho. Mano, aqui, velho. Aqui é muito louco, mano. Aqui nos insetos, velho. Tomara que ganhe, velho. Aqui, velho. Esse lugar é muito louco, velho. Mano, porque todo corno é curioso. Não sei. Eu sou corno, mas não sou curioso. Pronto. Não assumo esse B.O. aí não, viu? De ser curioso não, viu, meu irmão? Ele... É, sai fora, Jean. Ó. Mano, eu não tenho um personagem dele milenar e tal. Você não escapará por entre meus dedos. Tem muito dedo, hein? Nossa, velho. Mano, o cara ficou no cantinho, velho. Corno. Que pariu, mano. Ah, mano. Toma. Ai, velho, mentira, mano. Não! Não, matou! Mentira! Ah, mano, mentira, velho! Põe a luta e o Bolsonaro pra brigar! Põe o Lula! Ah, mano, eu escolhi o Liu Kang também, velho! Eu não sei jogar com o Liu Kang aqui! Cara, que. Pra quê? Mano, é capaz do Facebook, cara, cancelar minha live devido a tanta brutalidade. Eles cancelam, viu, gente? Pra quem não sabe. Facebook vendo essas cenas aqui, velho. Que absurdo, mano. Duas pessoas na live. Ih, só falta aquele sorriso pra alegrar a gente. Aquele sorriso de... Boa. Não, entendi, bebê. Entendi. Você quer escolher outro lutador. É lógico, você reparou que eu não dei o melhor de si. Minha qualidade ficou abaixo. Deixa aí. Mano, eu vou com Scorpion. Eu vou matar. Ui, cara, olha a rivalidade disso aqui, mano. Sub-Zero e Scorpion são inimigos, viu? Mortais. Concordo. Três pessoas na live. Obrigado, viu, galera. Tá apanhando mais que cachorro no... Não, mentira. Eu ganhei a maioria das partidas. Mano, cara, eu tô enfrentando um cara bom, mano. Eu tô enfrentando um play. Eu comecei a jogar hoje, cara. Hoje eu já venci. Eu sou foda. Vai tomar no seu toba, vai, Júlio.
Venci, já venci. Eu vou ganhar de outro otário agora, ó. Petição, petição. Outro otário. Outro otário. Ainda lamento por minha esposa e filho. Não sei. Outro otário. Vem. Sabe a escolha, Sub-Zero. Round 1. Fight. Nossa, mano. O cara veio com tudo. Nossa! Eita porra, agora fudeu. Escolhe o índice. Nossa, velho. Ah, mano, esse cara vai deixar jogar não, velho. Caralho! Mano, o cara me deu uma... Mano, porque que eu não tenho esses personagens aí, velho? Eu não tenho esses personagens. Ele comprou seu jogo também. Mano, acho que ele comprou, velho. Porque, cara, eu tive a sensação que meus botões nem responderam, velho. Que porra foi essa, mano? Outro lutador. Ah, esse cara. Cara, ele quer mostrar pra mim que ele vai me vencer com todos os lutadores. Eu tô até vendo. Pau no cu desse cara. Mano, eu vou com 9. Vou escolher onde ele quiser aqui. Bora, nós vamos lá onde tu quer, meu irmão. Ô, Júlio, o cara comprou meu jogo, velho. Esse cara... Agora eu vou fazer aqui, né? O bichinho lá, viu? O Mzinho, né? Mano. Esse cara é bom, velho. Esse cara sabe o que ele faz, viu, pô? Tá doido, mano? Você tá vendo não, Júlio, aí, pô? O cara... O cara é desse da Maria da Penha, meu irmão. Pega um pouquinho de café pra mim, amor. Por favor, filha. Olha a criança me distando aqui. Não. Mano, ah, lembrei. Mano. Ah, velho, não é possível. Mano, esse cara... Cara, esse cara sabe jogar com qualquer... Ah, mentira, mano. Mano, eu vou parar de tentar usar poder, velho. Eu vou pra abrir aqui. Ai, mano, mentira, velho. Ah, mano, mentira, velho. Mano, olha isso, velho. Olha aí. Ai, senti aqui, velho. Ah, mano. Não pegou, velho. Mano, o cara ganha de mim sem saber dar um fatality, velho. Pelo menos que mendigo pega atrasada. Mano. Eu tô apanhando mais do que o ex-empresário da MC Pose, velho. Puta que pariu. Mano, que é isso, velho? Mano, ele deixou eu escolher o outro personagem, velho. Mano, ele quer me humilhar, esse cara, velho. Eu tô vendo.
Mano, ah, mentira. Mano, ele foi. Véio, ele colocou o modo aleatório, velho. Vai se fuder. Mano, o cara tem todas as skins, velho, do jogo, mano. Puta que pariu, ele tem todos os personagens upados. Ele solta um peido e me mata, velho, aqui. Receba! Sim! É isso, velho. Victor Ribeiro, obrigado por seguir, viu? Ah, mano, mentira. Nossa! Ai, mano! Tô de base, resenha aqui em casa hoje, abração. Valeu, meu príncipe. Obrigado, viu, Júlio? Obrigado pela presença de sempre. Obrigado pela presença de todos. Mano, caraca, velho! Mano, como é que... Mano, vai. Mano, o cara tá me zoando, velho. Eu tô observando. Ó, ele não tá nem querendo vencer, velho. Agora vai me matar de novo, ó. Mano, ele... Eita, porra, rasgou até as pregas do boga. Mano, por que que mostra essas cenas tão sangrentas, velho? Nesse mortal, velho. Mano, vou mais com esse cara não, velho. Eu não vou mais com esse cara não. Ai, mano, fala a verdade, a gente fica esperando esse momento, não fica? Isso é legal quando a gente faz com o adversário, quando o adversário faz com nós, isso aqui soa ser babaca, viu? Que não tem necessidade do cara me vencer. 4 partidas seguidas, não. Não, vai ser a merda. Próximo oponente vai tomar no seu cu, viu? Não, vou não. Aqui, ó, aqui, ó. Ó, ó, pra tu, ó. Ó. Se um dia tu chegar a ver minha live, se um dia eu ficar famoso, tá aqui, ó. Isso aqui vai ficar guardado, viu, pra ti, viu? Pau nas pregas do caralho. Pra lá, nojento, cara desse que não dorme, irmão. Cara desse não deve ter mulher, não deve ter filho, não deve ter namorado. Esse cara não faz nada na vida. Na frente do computador jogando, vai se fuder, meu irmão. Pô, tem 46% de chance. Agora pelo menos eu tenho uma chance, né? Ah, o cara não aceitou, velho. O cara tremeu na base, o cara viu que eu era bom. Mano, como é com. Mano, como é com os caras desse, velho? Consegue uma parada dessa, mano? Se bem que eu não sei como é que tá a internet do cara, né? Que é Acre, né, gente? Aí vocês estão ligados, né? Possa ser que eu esteja sendo prejudicado pela internet ruim. Tá falando, na verdade, eu preciso treinar muito, velho, pra poder ficar pelo menos mediano, velho. Porque tem uns caras aqui que não dá não, velho. Mano, meus dedos. Meus dedos tá cheio de calo, velho. Ó, tá criando calo, mano. Quase 2 horas de live. 1h40 de live, mano. Vamos pro nosso último oponente, velho. Porque aqui não dá não, velho. Sinto muito. Vamos pro nosso último oponente aí. Se ele quiser jogar contra nós, ó. Ó, 51%. Ó. Já aceitou isso aí. Os caras são besta não, esses caras que tem porcentagem de vencer ou perder, eles ficam observando, viu? Caio Henrique, obrigado pela presença, viu, Caio Henrique? Agora eu vou com o Scorpion, não sou otário não, meu irmão.
Só tá não pra cair no primeiro coisa aqui. Só otário não, rapaz. Tá, Henrique, obrigado pela presença, viu, meu pera. Ô, Jean, o cara tá só tirando onda com a minha cara, viu, Jean? O cara tá só na putaria, velho, aqui comigo, mano. Eu me matando, quebrando meu controle, girando analógico, fazendo pá, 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 pá. Epa! Opa! Ah, mano, mentira. Ah, mano, mentira, velho. O cara me acertou o golpe. Ah, mano, aí a favela não vence, velho. Ah! Mano, que merda, velho. Que cagada, mano. Que cagada, viu, galera? Mas a vitória nunca, nunca vem. Não, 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 não vem. Pergunte a si mesmo. Eita bagaceira. Ah, não sei. Vai se fuder. E galera, é isso aí, viu, gente? Por hoje, pelo menos de Mortal Kombat, essa foi a última, viu? Daqui a pouco a gente abre live de outro jogo. Um mais suave, um mais tranquilo. Entendeu? Porque esse aqui, meu irmão, que dor de cabeça do caramba, velho. É, eu que deixei o jogo. Não, não quero. Não quero mais oponente. Ele viu que eu ia sair do jogo e ele pagou de cu doce. O que aconteceu? Foi só isso que aconteceu. Gente, obrigado aí pela presença, viu, galera? Tamo junto, viu? Obrigadão mesmo aí, de coração, tá? Todo mundo aí na live, hoje a live foi boa pra caramba. Deixa eu ver aqui um brother nosso aqui, mano, pra gente poder gankar. Deixa eu ver, cara, fora eu, quem mais é eu? Mano, vamos lá pro JB Play, velho. Tá jogando a Warzone, viu? Vim pelo Game Acre, tá, galera? Lá, tá? Até a gente abrir outra live aí. Valeu, tamo junto, obrigado. É nóis. Digita lá, gank do Game Acre. Oh, aleluia. Pegou as armas, mano?
Peguei, mas tem cara virando agora. Lá dentro tá vermelho, ficou coisa de loucão.